brano è una canzone, sarà perché ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino. È così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è marco, che cosa c'è di strano? Ma poi fermato, almeno mai ci amiamo. Devo la vola si sa, sempre più in alto si va. Devo la vola con me, il mondo è nato per te. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone che fa confusione fuori dentro di te. Devo la vola si sa, sempre più in alto si va. Devo la vola con me, il mondo è nato per te. E se l'amore non c'è, basta chegando na sua casa esse sábado maravilhoso, Giovanna Mayra, Armando Balsani, aonde aqui? Aqui na... Olha, gostei, opa! Rede Vida de Televisão, Jorge Durinho, Armando Balsani, boa noite, queridos telespectadores. Noite. Estamos aqui chegando, querida. Querido espectador que acompanha a gente todo sábado, animadíssima essa nossa abertura, né, meninos? Nossa, Giovanna, demais aqui pela Rede Vida de Televisão, o canal da família, mais uma bela Itália, cheia de música italiana. Cheia de quadro bonito, por exemplo. Quadros Andiamo. Bonitos. Andiamo. Mostrando um lugar que? Lindo da mais Itália. Uma vez. Vai voltar? Vai voltar. Vai voltar, Giovanna. É hoje. Andiamo? É hoje, Giovanna. É mesmo, é? Surpresa, é. Né? Depois que o povo pediu, a gente atendeu. Tanto lugar bonito, né? Nossa. Que aparece no Andiamo. Quanta que coisa mostrar. Bonita. Que mais delícia. Que tem? Tudo Neo do Tempo com uma música linda hoje. Hoje é. Deus, demais. Não vamos contar, não. E quem... Vocês estão ouvindo alguma coisa bonita demais? Estreando aqui? Não conheço este tocar de piano. Coisa muito bonita e inédita. Ele veio, sabe o que aconteceu? Ele veio. Quem tá aqui? Ele veio acompanhar um cantor que vai vir aqui essa noite. Certo. Um dos maiores cantores italianos. Meu Deus. Que eu conheço, uma das vozes mais bonitas. Eu acho que é a voz mais bonita que existe. A voz mais é bonita. A voz de, música popular italiana é a voz de veludo do Brasil. Mesmo, ele é demais. Ele vai vir, ele trouxe o pianista dele. Ah. Aí o Armando falou: peraí, com ele no telefone. Pera, a gente não conhece seu pianista. Quem que é? Aí ele falou, é o Caio. Ah. Mas Caio, que Caio? Caio Zácaro, olha só Caio o nome Zácaro. Dele. Olha isso, meu Deus. Ele é o nosso grande pianista da noite. Primeira vez na bela Itália. E vocês falaram assim, vou roubar o Caio do Paulo. Vai tocar no programa inteiro. Entendeu? Vai tocar no programa. Aliás, o convidado que vem hoje, você não falou o nome? Não. A voz de veludo do Brasil, veludo. Charmoso. Como ele chama mesmo? O nosso querido Paulo Spardani. Daqui a pouquinho Calando. Pra você. Já veio aqui na bela Itália algumas vezes e está retornando com música. Músicas novas. Já veio. Show novo também. Show novo. Show piano e voz dele, maravilhoso. Coisa linda. Isso aí. Caio, vamos pedir já uma coisa pro Caio. Já tem uma agora. Já chega que eu já também eu já vou aproveitar chance, do Caio. Já vai aproveitar, Giovanna. Posso cantar lá no piano? Pode. O Caio? Pode, Wilson. Ela pode ir lá pertinho do piano, né? Essa música é linda. Fala aí, Giovanna. Fala do Caio e fala da música. Essa música é uma canção lindíssima que todos conhecem no Brasil, com a letra Eu Sei Que Vou Te Amar, numa versão italiana
linda que eu espero que vocês gostem. Vamos lá, eu e Caio Zácaro. Io so che t'amerò per tutta la mia vita, t'amerò e in ogni lontananza, t'amerò e senza una speranza. Io so che t'amerò. Pensiero è per dire te che io so che t'amerò per tutta la mia vita, io so che piangerò ad ogni nuova assenza, piangerò. Ma il tuo ritorno mi ripagherà del male che l'assenza ha fatto a me. Io so che soffrirò la pena senza fine che mi dà il desiderio d'essere con te. Per tutta la mia vita. Senza piangerò, ma il tuo ritorno mi ripagherà del male che la senza fa con me. Io so che soffrirò la pena senza fine che mi dà il con te per tutta la mia vita. Dio santo, Dio. Um beijo no Caio. Vai lá, dá um beijo no Caio, Giovana. Giovana. E essas canções maravilhosas, hein, Armando Valsani? Maravilhoso, né? Olha. Oi, Giovana. Vem, Giovana. A gente vem não ensaiou, viu? Só vem sozinha, contar. Giovana, vem, vem. E você, faz assim, ó. Vem. Giovana, Mayra e Caio Zácaro. Olha só. Que coisa linda, Giovana. Vai ficar no banquinho aqui? Sim, Giovana. Ah, ficou bonito, hein? Sabe que o Caio, Durian... Paulo, perdeu, hein, Paulo? Perdeu, hein, Paulo? Perdeu, perdeu. Perdeu o pianista. Caio, ele é sobrinho da Lígia Zácaro. A Lígia, que sobrinho. Já cantou aqui, é grande cantora. Sobrinho também do Zácaro, primo. Mário Zácaro. Mário Zácaro também, municipal. Do Teatro Municipal. E primo do maestro Zácaro, Agostinho, do Italianíssimo. A música está na família inteira. Só tem artista nessa Zácaro, família, acho que hein? Todos os Zácaros têm esse histórico. Meu, de. Tem, de música, de orquestra. Muito, muito. O filho do Zácaro também, o Renato Zácaro. Maravilhoso. Filho do Agostinho, né? Um grande músico toca também. Toca guitarra, isso? Toca, toca. Guitarrista, né? Virou programa, já chamamos ele, mas ele mora no Guarujá. Guarujá, eu sei. Mas ele virá, o Zácaro. Convida ele agora, então, aí, vai. Renato Zácaro. Estamos te esperando na Bela Itália, o Renato. E a mãe dele? Traz a Nara também. A Nara? Vem a Nara, Canta também a Nara? Na verdade, o Renato Zácaro, que mora no Guarujá, ele
pode ir amanhã. Amanhã em Santos. Ah, em Santos. Verdade. Assistir a gente. Verdade. De repente até dar uma palhinha. É. Lá aí, no Renato. Show da Bela Itália, lá no Centro de Cultura Portuguesa. Aliás, se você é de Santos e ainda não sabe, corre. Amanhã nós estamos lá em Santos, no Centro corre, de Cultura Portuguesa. Corre, que tem lugar ainda. Tem lugar? Tem. Aí vai pode ser. Correr. Vai corre. Ser. Quando vem reclamar, falar, ah, vocês não vêm pra Santos. É verdade. Um monte de gente não, pergunta, hein, que a gente tem que ir pra Santos. Ó, amanhã, 3 de novembro. Em Santos. Beleza. Hoje em Caraguatatuba, hein? Já, hoje já. Nós estamos lá em Caraguá. No Teatro Beleza. Mário Covas. Você amanhã. Quiser ir também hoje, ainda tem lugar. Lá em Caraguá também tem. Durinha, só uma coisinha. Amanhã fundão, é, mas é tem. Centro Português de Cultura. Como é que é, Giovana? Centro de Cultura Portuguesa, ah, tá. lá em Centro Santos. Centro Cultura Portuguesa em Santos, amanhã. Isso. Isso aí. Vamos para aquele quadro lindo. Voltando na Bela Itália. Olha, faz todo mundo pede. Cadê aqueles quadros lá maravilhosos que mostravam as coisas da Itália? Se eu falar pra as você que eu já tive, já tive nesse carnaval, hein? É, Durian, já. Lá em Venécia. Nossa, é a coisa mais linda do mundo. Lindo. É a coisa mais linda do Esse mundo. Esse aí eu não fui, não. A gente não foi em Veneza, não foi, lá. Mas eu fui, tive lá. Aham. Tive lá e, olha, eu fiquei emocionado, viu? Vamos é uma ver. Alegria, assim, totalmente diferente. É, totalmente. Carnaval do Brasil, claro. Aham. Mas pra vocês, andiamo a vedere. Carnaval de Veneza. Andiamo. O Carnaval de Veneza é totalmente diverso da ideia que se tem desta festa. É uma celebração mítica e que encanta todos os visitantes que vão conhecê-lo. Apesar da época geralmente ser de temperaturas baixas, o evento sempre conta com um número muito grande de participantes. A festa geralmente dura cerca de 10 dias, ao contrário do que acontece em grande parte do mundo. O Carnaval de Veneza foi originalmente promovido pela elite financeira e cultural do país. Sua principal característica são as máscaras e figurinos que tentam reproduzir o estilo dos nobres da época, que viviam nos séculos 17 e 18. A Praça de São Marcos é invadida pelo povo e por turistas, dando cor, alegria e muita beleza para essa linda festa. Carnaval de Veneza, mais uma das joias raras da Bela Itália. Que lindo! Carnaval em Veneza! Meu Deus do céu, que alegria, você viu? Meninos! É lindo demais! Sabe o que é lindo? É. Que é lindo. Sabe o que é uma alegria completa? O quê? Você ganhar o pendrive da Bela Itália! Pendrive! Olha que lindo, Aê. Olha! Lindo! A gente lá na capa, olha! Eu... Olha, fala, Armando, Giovana, fala. Vamos trocar o Armandinho canto, ali. Eu canto desde 12 anos lá na orquestra do maestro Zácaro, Agostinho Zácaro. Eu nunca vi um lugar tudo junto com 50 músicas. Não existe. Nunca vi na minha vida. Além das 50 músicas cantadas por nós três, temos também um DVD completo do show da Bela Itália. Temos fotos, videoclipes, tem toda a nossa discografia aí dentro do pendrive, caso você queira levar para a sua casa para presentão de final de ano. Isso aí. Presente de Natal. Ó, Giovana, peraí. Olha o que eu trouxe. Olha o que aconteceu. Olha, saiu agora, olha. Ai, que bonito. Giovana. Não, olha, eu vou pôr na Giovana. Fica aí, peraí. Nossa, peraí. Meu Deus. O cabelo da Giovana. Não pode desarrumar. Bonito demais, olha isso, Giovana. Gente, olha aqui. É o avental da Bela Itália. Olá, pra você dar pra nona, pra mamãe, pra olha, papai. No Natal, amarra ele. A nona fazendo espaguete. Olha, ficou bonito em mim, hein? Sim, a nona fazendo espaguete com esse avental. Esse pro vovô. Esse é o verdinho? Olha o preto, olha. Olha o preto. Verdinho. Fiquei boa aqui, ó, nesse, ó. Gostei. Dá até pra achar que eu cozinho, ó. Olha isso, Giovana. Lindo. Olha o preto, olha o preto que lindo também. Presentão de Natal, hein? Tem branco hein? também, hein? Tem branco, Durian. Saiu agora. Coisa linda. Tá aqui, ó, no forno. Adorei, tem os três aqui bonitinhos. Bonito, hein, Giovana? É só ligar lá no Arthur? Só ligar nesse no número. Bruno. Já leva o pendrive, já leva o avental, leva aí. Tudo. Liga naquele tudo. Telefone que tá ali ou passa um WhatsApp agora mesmo. E tem mais produtos lá também, né, Durian? Tem mais produtos. Mais produtos isso. lá, mas isso não podemos aí. Falar tudo, não. Muito bem, muito aí. Bem. Durian, você vai cantar, Durian? Vou cantar. Eu vou ficar de avental, depois fica, você fica de depois avental, eu tiro. É o Durian vai cantar a música que tem nesse pendrive aí, Durian. Ah, no pendrive. E no pendrive, essa música é da ópera... Da ópera Pagliacci. De Leon Cavallo. Ai, que lindo. Estila Giuba. Thank you.
che dico e quel che faccio. Eppure dopo sforzati qua sei tu forse un uomo. Tu sei pagliaccio. Vesti la giubba e la faccia in farina, la gente paga e rider vuole qua. Oh!
per te. Nossa, que coisa linda, Armando. Linda essa música. Tem uma história essa música, né, na sua vida, né? Deus. Jorge e Giovana. Tem uma história na nossa vida essa música. Verdade, né? Durian. Essa música você gravou para uma arrecadação, exatamente. Um álbum. Exatamente. Do Hospital do Câncer, né? Exatamente, Durian. Como a gente faz lá no Instituto Conceito pela Vida, exato, né? Exato, isso. Gravei essa música, gravei o Cinema Paradiso, gravei Nessun Dorma, outras músicas maravilhosas. Isso. Orquestra mesmo no estúdio, orquestra inteira, maestro. Tudo doado pro Hospital do Câncer de Barretos. O Hospital de Amor, né? Uh-huh. Onde a gente tá todo ano, né? Lindo, né? Dá um beijo enorme para todos vocês, né, Giovana? Pessoal lá do Instituto Sociocultural, lá do hospital. Um beijo pros doutores, pros médicos, pro Henrique Prata, nosso querido. Verdade. Um beijo para todos, viu? Que sempre nos acolhem muito bem lá. Ano que vem nós estamos voltando lá já, viu? A gente sempre, né? Faz um show. Já falei lindo com eles lá, viu, Giovana? Isso aí, bom, vamos voltar. Para fazer aquele. É nós sagrado fazemos, já, né? Já nossa faz parte. Serenata de amor, né? Serenata. Parte do calendário do hospital já, aliás. É, graças a Deus. E agora com o nosso apoio também, né? Com o Instituto Conceito pela Vida. Durian. Né? Voltando aí, mais uma vez, né? Tá explodindo, graças a Deus. Bom. Feito um ano já de instituto, um ano, né? Só agradecer, né? Só com agradecer. Com muito carinho, com muito amor, né? É verdade. Verdade. Aliás, tudo que a gente faz é assim. Sempre. Sempre. Nós três, toda a nossa equipe, aliás, essa produção inteirinha da nossa bela Itália aqui na Rede Vida. Maravilhosos. Televisão, todos. Quantos, Durian e Giovana? 20 mais componentes. De 20, mais de 20. Na produção da nossa bela Itália, para que saia esse programa, para entregar para vocês toda semana esse programa lindo. É, né? Verdade. Maravilha. E aqui, Deus. Agora, me fala uma coisa. Fala esse aí, quadro agora. O túnel do tempo da bela Itália. Adoro. Quem vem hoje? Ele. Ah. Ele é de Bolonha. Era de Bolonha. Estivemos na casa dele. A gente foi na casa dele. Sim. Lá sim, em Bolonha. Sim, Giovana. Lúcio. Cantei na frente da casa dele. E eu cantei também. Foi se esconder. O Armando tava se escondendo. Eu cantando na frente da casa dele. O Armando fugiu. Durinha lá. Todo mundo parando para ver. Lúcio Dalla, o grande cantautor. Ele é um cantautor. Ele é cantor e autor. É cantautor. Bolognese. Compositor e intérprete. É, o grande Lúcio Dalla. E essa música não é o Caruso, não, olha. É um grande sucesso dele chamado. Uau. Attenti al lupo. Olha. Ah, eu não conheço, vamos ver. Atento, hein? Cuidado com o lobo, hein? Ei, andiamo a vedere. Cuidado, hein? Amore mio, non devi stare in pena, questa vita non ha capito.
trovo male. Guarda come son tranquilla io, anche se attraverso il bosco, con l'aiuto del buon Dio, stando sempre attenta al lupo. Attenti al lupo, attenti al lupo. Lúcio Dalla, hein? Dalla, coisa linda, hein? Sucesso, né? Nossa. Como os italianos amam o Lúcio Dalla. Amam. Impressionante, de gerações passadas. Os italianos amam a gente. Também. Amam a gente. Poxa, amam a gente. Tanto que a gente tem agora que falar pra você que quer levar a gente pra sua casa. Opa. Quer levar a gente fazer show pra sua nona, pro seu nono, pro seu irmão, pra sua tia, pra sua mãe. Pra prefeitura da sua cidade. Vai lá e fala agora. O seu casamento. Ei, o prefeito. Prefeito. O nosso prefeito lá de... Koga. O Koga. Querido. Koga. De Cajati. É, de Cajati. Oh, foi querido. Eleito de novo, mais uma vez. Maravilhoso. Um prefeito maravilhoso, né? Koga, querido. Um pessoa beijão. Fantástica. Beijão pra ele. Nós fizemos um show lindo lá em Zé. Precisamos voltar. Ele subiu no palco com a gente. Isso. Ali não perde a Bela Itália, hein? Assiste toda semana a Bela Itália. Toda semana. Lindo, lindo. Mas como faz? Se igual ao Koga, o pessoal quiser levar a gente pra sua cidade. É só chamar nesse número. Aí, ó. E lá falar com o prefeito. Ei, Belo. Precisa trazer a Bela Itália aqui pra nossa cidade. Quero a Bela Itália. Nós queremos conhecer eles. É um absurdo. Queremos abraçar a Giovana. Já a Giovana. Vi uma fã que escreveu assim pra mim. Ai, eu amo os três, mas o Armandinho faz umas carinhas tão bonitinhas. Oh. É verdade. Se você quiser apertar a bochecha do Armando... É. Se você quiser arrancar o topete do Duriano, arrancar não. Olha a violência. É só bagunçar. Bagunçar o topete. A Jéssica deixa, tá liberado. Bagunça, só bagunça. Isso aí, isso como aí. É que faz? É só ligar pra esse número que tá aí na tela. Isso. E levar a Bela Itália, o melhor show italiano do melhor. Brasil. Tem lá. Agora você tá aí perto, tá em São Sebastião, meu irmão? São Sebastião. Você tá em São Sebastião. Ubatuba. Você tá em Ubatuba. Juqueí. Juqueí. Como é que faz? Vai ter show. Caraguatatuba. Oba! Daqui a pouquinho. Já! Começando! Estamos chegando! Lá no teatro. Mário Covas. Mário Covas, e corre! Amanhã também tem? Amanhã tem em Santos, mais uma vez, lembrando você que ainda não tem o seu ingresso e que é de Santos, corre para assistir a gente no Centro de Cultura Portuguesa amanhã, no dia 3 de novembro. Verdade, dia 9 de novembro estaremos no Teatro Riachuelo. Lá no Rio de Janeiro, hein? Beleza. Saudades do Rio de Janeiro. E dia 28 de novembro? 28 de novembro, de volta um show extra aqui em São Paulo, na Cantina Ouro Branco, que foi um sucesso. Ai, que gostoso, eu adoro lá. Só ano que vem, Cantina, só ano que vem, hein? Isso aí. E também temos dia 21 de dezembro. 21 de dezembro, no Teatro J Safra, nosso encerramento. A nossa turnê. É isso aí. Chamado Natal Luz. E não esquecemos de falar uma coisa. Dia 20 estaremos também no Shopping Interlagos. Encerrando os shows de Natal do Shopping Interlagos. Verdade. Isso mesmo. E dia 24 de janeiro, Durian. Já estaremos passando a agenda do ano que vem. Minas Gerais, Giovana. Juiz de Fora. Já pode comprar. Tá à venda de novo, tá? Voltando. Agora não tem remarcação, não, hein? Ah, maravilha, meninos. 24 de janeiro, aí em Juiz de Fora, a gente espera você abrindo os trabalhos. E dia 25 de janeiro. Estaremos aonde? Aonde você vai? No aeroporto, indo embora de férias. Oh, meu Deus. Nós três, Giovana. Como assim você? Como assim, Giovana? Como assim? Você vai de qualquer jeito. Vamos. Meu. A gente vai. E essa canção, hein, Armando? Tá, música brasileira. Bela Itália. Tá faltando uma música brasileira, hein? Nesse repertório todo lindo. Vamos lá? Vamos lá. Vamos falar qual é a música. Eu não vou cantar, vou sambar. Opa. Olha, eu arraso. Vai. Lindo. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato insoneiro, vou cantar-te nos meus versos o Brasil, o samba que dá bambolê, que faz gingar o Brasil, do meu amor, terra de Nosso Senhor. Tira a mãe preta do cerrado. Bora.
do rendado. Brasil, Brasil, pra mim, pra mim. Oh, esse coqueiro que dá coco, ai, onde amava a minha rede, nas noites claras de luar. Brasil, Brasil, pra mim, pra mim. Oh, essas fontes murmurantes, onde eu mato a minha sede, oh, onde a lua vem brincar. Oh, esse Brasil eu me entreguei. Depois desse samba gostoso. Ari Barroso aqui. Eu acho que a gente deveria colocar essa música no show, viu? Eu também acho. É verdade. É. Muito alegre, muito pra cima. É o nosso Brasil. Gostoso. Eu acho que faz falta mesmo. A gente canta sempre o Como é Grande Meu Amor por Você. Sim. Canta Noites Traiçoeiras. Instrumento do Amor. E a Gioconda. Música, Gioconda. Essa música é demais. O Aquarela do Brasil é sucesso onde quer que vá. Meu Deus do céu. Eu topo, eu topo. Eu acho que deveria entrar. Tem essa coisa meio lírica. No também, show do ano, né? Que vem, né? Que esse ano é Andrea Bocelli. Não, já foi, já foi. Sim. Meninos, é ele agora. Ah, ai, meu Deus. Ele veio. Ele tá se preparando já faz tempo. Tá ali animado, pronto pra entrar no palco, pra alegria dos fãs. Voz é lindo. A voz é linda. A voz de veludo do Brasil. É maravilhoso. Com vocês, Paulo Spartani. Ei, belo, vieni qui, ben. Paulo. Ho capito che ti amo quando ho visto che bastava il tuo ritardo per sentir svanire in me l'indifferenza, per temere che tu non venissi più. Ho capito che amo quando ho visto che bastava una tua frase per far sì che una serata come un'altra cominciasse per incanto a illuminarsi e pensare che poco tempo prima, parlando con qualcuno, mi ero messo a dire che oramai non sarei più tornato a credere all'amore, a illudermi e sognare, ed ecco che poi ho capito che ti amo, ma già era troppo tardi per tornare. Per un po' cercato in me l'indifferenza, poi mi sono lasciato andare nell'amore. Ho capito che ti amo quando ho visto
che bastava una tua frase per far sì che una serata come un'altra cominciasse per incanto a illuminarsi e pensare che poco tempo prima, parlando con qualcuno, mi ero messo a dire che oramai non sarei più tornato a credere all'amore, a illudermi e sognare, ed ecco che poi ho capito che ti amo, ma già era troppo tardi per tornare. Per un po' cercato in me l'indifferenza, poi mi son lasciato andare nell'amore. Meu Deus do céu, Giovanni. Paulo! De Paulo! Paulo Isaac, ele dá um bate na Giovanna. Nossa, obrigado. Ah, agora Giovana, a gente dá um beijo, Paulo. Também quero. Paulo Spartani, o galã da música italiana do meu Brasil. Deus do céu. Que voz, que interpretação. Prazer enorme estar aqui, Paulo, de novo, pessoal. Quantos anos você canta música italiana? Há quantos anos já? Italiana? Bom, eu comecei a cantar com 4 anos. Nossa, 4 anos. Paulo. Mas como Kruner? A música italiana, com 16 anos, eu participei de um concurso na... Não é da sua época. Não. A TV Tupi, lembra? Tupi, é época do Nino. É do Nino. Do Nino. E eu cantei, as 3 vezes que eu cantei, fui para a final. Claro, e né? E cantei 3 músicas italianas. Olha, Paulo. Né? Foi aí que eu conheci o tio desse rapaz que está tocando, que é o Agostinho Zaccaro. Isso. Tinha o programa Italianíssimo, e né? E foi aí que eu conheci Nino Valsani, Armando Valsani, desse tamanho, pequenininho. E você já conheceu assim, mais velho. Ó, assim, ó, bem pequenininho. Oh, que bonitinho. Ridico ele. Então, no seu Lemi, o seu Lemi. E depois você conheceu mais quem? Ah, meu Deus. Como? Grande Paulo. Nossa, o quantos Durian anos, e Giovanna, hein? Não é só a voz, né? Não. Aquilo Paulo, que a gente fala, a interpretação, é saber o que você está cantando e dar a alma toda numa música. Não, ele, tudo, ele é né, meio tem, show. Tem aquela aura meio de Lorde, né? Ah, o Paulo, show dele. Coisa meio o show Lorde, dele. Assim. A gente fez muito show junto, muito show junto. Então a gente tá lá se preparando para entrar no show. Aquela abertura do show completo. Quem é que faz? Ah, é o Paulo Spartani. É o Paulo. Paulo Spartani. Eu. O Paulo. Eu. Não, ele deixa todo mundo louco, porque a, acaba nosso show, ele volta de novo. É maravilhoso. Paulo, é então você que tá aí, que quer contratar um show pra sua casa, seu aniversário, aniversário da nona, que nem a gente vai nos shows, ele faz um show, ele e o tecladista, maravilhoso. Leva todo mundo, leva o Paulo pra abrir o nosso show da Bela Itália. Também, leva também. Nós todos aí, pronto. Isso aí, tem que gastar bastante dinheiro, né, Giovanna? É festa completa. Se for todo mundo... Não é 4, 5 horas de festa? Dá isso tempo aí. De todo mundo cantar. É uma maravilha. Vai junto. Vocês Paulo. Precisam descansar um pouco, na verdade. Você não quer isso, mandar um beijo, tá vendo? Paulo? Manda um beijo pra beijo. Ela. Ah, eu tava pensando okay. nela. A quem? A sua fidanzata. É. Não vai mandar? Ah, hoje assim? Merece, hein? Vem aqui, não vai mandar um beijo pra ela? Eu vou mandar agora. Agora? Minha querida Val, beijo pra você. Val. Val maravilhosa, hein? Uma pessoa fantástica, hein? Assistindo lá. Entrou gente. Na sua vida. Cantou, cantora também. Ah, cantora, cantora. Ela cantou com o Paulo, né, Paulo? Num concurso uma vez, não foi também? Foi nesse que eu falei da TV Tupi. Ah, então. Meu Deus, hein? Vocês se encontraram depois de muitos, muitos anos, não é isso? 54 anos aproximadamente. Depois de 54? Não acredito, sério, Paulo? Paulo? Nossa. Nem vamos perguntar a idade do Paulo, hein? Nem pergunta, então. Nunca mais nós nos encontramos. Engraçado que não ficou branco o cabelo dele, né? É que bonito. Paulo, bonito. Paulo, canta mais uma. Vamos. A Giovanna é... Esse eu gosto, hein? Por essa música. Vai, Paulo, eu vou dançar. Agora... Vamos ficar no cantinho ali?
Ou até desabotoar o paletó. Meu Deus! Pra dançar assim, ó. Não tira, que aqui é Rede Vida, hein, ó. Por favor, hein, ó, respeito. Que isso, que isso. Olá, Paulo Spardani! Sim, senhor! Figlia mia butta dai, mamma mia di mezzo tu. Ci ridugno sabato, chi le va, chi le viene sempre a succia male te. Si rivolta la fantasia, gli assugna assugna via. La la la. Figlia mia butta dai, mamma mia ci penso tu. Ci ridugno non scarpare, chi le va, chi le viene sempre su più male te. Si rivolta la fantasia, gli assogna figliuzza mia. La la la. Mamma ne dai, figlia mia butta dai, mamma mia ci penso tu. Ci ridugno pisciaiolo, chi le va, chi le viene sempre a pesce male te. Si rivolta la fantasia, gli assogna figliuzza mia. La la la. Mamma dai, figlia mia butta dai, mamma mia ci penso tu. Ci ridugno non scarpare, chi le va, chi le viene sempre su già male te. Si ricorda la fantasia, la sogna figliuzza mia. La la la. Mamma mia ci penso tu. Ci ridugno pisciaiolo, chi le va, chi le viene sempre pesce male te. Si rivolta la fantasia, la sogna finuzza mia. La la la. La la la. Fritto e baccalà. Paolo, pesce fritto e baccalà. Che lindo, a gente adora, Paulo. Obrigado, que alegria, obrigado, na bela Itália, Durian e Giovanna. O Paulo, quando vem aqui, é uma alegria total, né? Demais, né? Obrigado, lindo, gente. Obrigado por ter vindo, viu, Paulo? Obrigado. Sempre um querido da gente, sempre, Paulo. Eu vou pedir para mostrar de novo o telefone dele de contato. Mostra lá. Você vai colocar de novo? Obrigado. Porque é o seguinte, você pode ligar lá pra ele, encher o saco dele, pedir show, que ele vai pra qualquer lugar. Saiu, Paulo. 972630939, é isso? Exatamente. Fala então você, Paulo. 11972630939. E vai com todo mundo, sua equipe toda. Vai com a equipe toda. O Caio, Zácaro. Vai com todo mundo. Todo mundo. Maravilha, hein? Muito obrigado. É um grande show. É uma alegria para sua casa. Jorge Durian. Obrigado você, Paulinho. Obrigado, Mayra, linda. Não vai embora, não. Fica aqui com a gente. Linda. Linda, que fofo. Não, não vai embora, não. Vai ficar aqui com a gente. Eu vou embora. Eu vou ficar aqui até amanhã. Fica aqui. Eu vou... Obrigado. Armandinho. Enquanto a gente encerra, porque tá chegando no final do programa. Olha. Vamos aplaudir mais uma vez esse pianista maravilhoso que me acompanhou aqui hoje, acompanhou o Paulo. Caio
Zácaro. Ei. Quero fazer um convite pra você. Você vem semana que vem? Vem, Caio. Vem. Sim, só você? Caio. Não vai vir com o Paulo sozinho. Pode o Paulo ser? Não vem. Pode vem ser, o Paulo. Caio. Pode? Vem, vem, Caio. Vai ser a sua estreia na Bela Itália semana que vem. Só você. Isso obrigado, aí. Caio. E se você quiser seguir a gente durante a semana nas redes sociais para saber data de show, agenda, onde a gente vai estar, o que a gente está fazendo, o que o Armando come, onde ele vive, como se reproduz, é só entrar no Instagram da gente, @abellaitalia. E tem também os nossos particulares, você gostou, né? Gostei. @giovannamaira, @jorgedurianoficial e @armandovalsani. Entra lá que a gente conta a nossa vida toda pra vocês. Verdade, Giovana. A gente conta a história da mala que ficou no aeroporto. Opa. Meu Deus, hein, Giovana. A gente conta a história do Durian. Do Durian na cadeira de rodas e eu que tô levando ele na verdade, cadeira. Você viu o sucesso tudo que lá. Foi? O quê? A dona Miriam. A dona Miriam. A dona Miriam. Que dançou com o Jorge. Ai, sim! É, se você quiser levar agora a Bela Itália. 200 mil visualizações 200 da dona mil, Miriam. Giovana. Isso. Se você quiser levar demais. O Jorge demais. Junto pra dançar também, né, Giovana? Ele cobra uma taxa extra pra dançar. Não, eu tô dançando, Depois daquela com a dona Miriam. Você tá maravilhoso. Dançando tudo agora. Nossa, dona Miriam, eu tô apaixonado por ela. Foi incrível, Durinha. Ela foi linda no demais. No programa que vem, então, você vai dançar um tango comigo. Isso aí. Dança. Dança. A gente vai arrasar. Vamos ver. Tá virando a dança da Bela Itália. Meninos, queria agradecer a toda a produção da nossa Bela Itália mais uma vez. Eles aqui. Lindos, hein? A Rede Vida de televisão. Obrigado, Maiara. Dançaram até no programa hoje. Toda a nossa equipe incrível. Todos, todos. Tá a gente bom? Ama vocês de verdade, beijo viu? Beijo pra todos. Não é brincadeira, não. Obrigada! Tchau, gente! Obrigado! Belo! Buona settimana! Tchau! Vai, Paulo, vamos cantar! Buona mattina, mi sono svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao! Buona mattina, mi sono svegliato e ho trovato l'invaso. Oh, partigiano, portami via, portami via. Oh, bella ciao! E seppellire la sua montagna, la sua montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellirò la sua montagna sotto l'ombra di un bel fior. E seppellirò la sua montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti, tutte le genti. Questo è il fiore, e questo è il fiore da partigiano, da partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. Ciao, ciao. Sábado que vem a gente tá aí, hein? De volta.